Gafanhoto Lenda, tá na área. Seguinte, gurizada, vídeo hoje aqui é mais um react. E dessa vez, galera, vamos tá vendo aqui o novo som, o novo lançamento lá do VG Beats, cara, que é Rap do Garou. Personagem muito bacana que muita gente tá explorando e, cara, ver isso do VG vai ser muito insano. O monstro em forma de humano, One Punch Man, caçador de heróis, VG Beats. Então, galera, vamos ver qual que vai ser a pancada, porque vocês sabem, né, cara, a letra é com o VG Beats. E vamos ver o que ele vai explorar desse personagem. Então, galera, sem enrolação, só vai. 3, 2, 1, e... Esse vídeo é patrocinado por World of Warships. Então se prepara, escolha seu navio. Essa é a maior batalha como nunca se viu. Eu tô de encouraçado, tenho porta-aviões. A minha frota lidera, estou pronto para as missões. World of Warships, aqui é batalha naval. Traçando nova estratégia para afundar seu rival. Mais de 300 navios com alta definição. Muda a jogabilidade e personalização. Sou veterano de guerra, mas nunca sigo sozinho. Ataque sem previsão, eu tô de submarino. Sem brecha pra reação, dos mares eu sou o rei. World of Warships, quer desafiar? Então vem, vem. Link na descrição, mostre seu potencial. Quero ver bater de frente aqui no Batalha Naval. O jogo é grátis, quero ver qual a desculpa vai dar. World of Warships, venha me enfrentar. Além de controlar os mais famosos barcos de guerra, propaganda como cavalo. Escute minhas músicas também no Spotify, link na descrição. Hey, hey, hey. Garou. VG Beats. VG Beats. Foi numa infância perturbada que eu percebi. Todos descrevem como mal. Quem é diferente? A raiva interna aligerada. Compreendi. Toda aquela desigualdade me deixou doente. Os vilões de novo perdendo. Falsos heróis estão crescendo. Então prometi uma coisa quando estive frente à morte. À medida que eu vou crescendo, aumentarei meu desempenho. Prometendo que sozinho serei o monstro mais forte. Pouco a pouco vou me transformando, seguindo a procura de um potencial. Sigo caçando poder sobre-humano, fazendo a derrota ser mais um degrau. Instinto animal, dizem que sou monstro, mas não conhecem minha ferocidade. Então venha que eu vou te mostrar o terror de verdade. A minha determinação é maior que a sua. Que venham 10 ou 100 heróis, eu não vou recuar. Se vocês são sol desse mundo, eu serei a lua que brilha na escuridão quando você sangrar. Caçando esforços, minha trajetória do monstro mais forte todos irão ver. A força notória, sei que na minha história, sei cada batalha vou prevalecer. Veneno, hematoma, corte, visão toda, corpo resistindo contra hemorragias. Se eu não tivesse em desvantagem, que graça teria? Vocês não passam de escadas pra eu chegar no pódio. Vou se esconder como vermes, pois eu estou caçando um híbrido aqui foi gerado à base do ódio. Então contemplem. Eu não pertenço a nenhum lado, só quero provar que todo esse sistema falho te leva pro fundo. Olham com nojo para os monstros e tendem a julgar. Mal sabem que é o preconceito que afunda esse mundo. Tudo é o momento da caça. Classe S se esforce pra que essa luta dê graça. Não confunda meu rosto que eu não sou da sua raça. Só irá ver no fim quando eu mastigar sua carcaça. Eu não baixei minha cabeça para os limites do mundo. Eu treinei e me esforcei pra poder chegar nesse estado. Verás um monstro invencível indo pra cima com tudo. Estão lutando por dinheiro ou pra mantê-los a salvo. Então descarregue o pente, porque mesmo machucado vou permanecer parado aqui, pois manterei a base. Será 8 contra 1, então permitam que eu avise. Nessa luta são vocês que estarão na desvantagem. Caça dos cores, minha trajetória do monstro mais forte todos irão ver. A força notória, sei que na minha história, sei cada batalha vou prevalecer. Veneno, hematoma, corte, visão toda, corpo resistindo contra hemorragias. Se eu não tivesse em desvantagem, que graça teria? Vocês não passam de escadas pra eu chegar no pódio. Vou se esconder como vermes, pois eu estou caçando um híbrido aqui foi gerado à base do ódio. Então contemplem. Cara, eu jurava que ele ia mandar o Sou Monstro Garou, cara. Pô, cara, ficou bem legal, cara. Apesar de ter ficado bem curto, né? A maioria do vídeo ali foi mais a questão da propaganda, mas... Cara, ficou bem bacana, né? Até me lembrou um pouco, cara, o rap do Killua, cara. Claro, que o rap do Killua é tipo assim... Dá pra até cuspir. O rap do Killua, cara, é divino demais, cara. Não tem nem como comparar, tá ligado? Mas... Pô, me deu uma lembrada porque tem vários speed flow, tá ligado? Tanto que ele bota como refrão um speed flow. E, pô, cara, ficou bem bacana, cara, de verdade. Eu só esperava um pouquinho mais de tempo, né? Um pouquinho maior. Mas, cara, fora isso, Garou, vocês sabem, cara. Já cansei de trazer rap do Garou falando o que eu acho do Garou. É o personagem que carregou o anime de One Punch Man, porque de resto é uma bosta. Foi mal, One Punch Man 2... Não desce, cara. Mas, rapaziada, é isso. Um forte abraço a todos vocês. Tudo de melhor sempre. Fortalece, se inscreve no canal, link original na descrição e é nóis.